That's it, Brian? Yes. Amigo, acho que vai ser explodido. Na hora que ele tá gravando, tá acontecendo. É, pois é. Está na aba aqui, não? Tô. Eu tô me pega na imba. Quem é dela na imba? Quem é dela na imba? Cadê? Nossa, essa filha. Como? Eu não perdi os dois farol. Meu não vai pra frente, sabia? Ah, sei o que eu vim aqui. O meu tava funcionando. Alô? Eita! Aí, Will. Que não sei, o helicóptero só vai pra cima, não vai pra frente. Mas nem um pouquinho não vai, ó. Só sobe, ó, não inclina pra frente. Mas é que eu tô usando. Olha, ele levanta pra cima. Não, só sobe, só ganha altura. Quem é que eu vou te ensinar? Vai na configuração, robô. Então. Vou passar no ar sempre aí, vou botar. Vai, vai, vai.